The next stop of M1 Pro Team is the emblematic Portuguese city of Porto. The following story is an example of effort and dedication to goalkeeping. The former goalkeeper of Portimonense, Samuel, moved to Football Club Porto because of his enormous season in Portimão with 100 saves and just 35 goals in 30 games played. Minha adaptação aqui no Porto, estou gostando muito. A cidade é muito, muito bonita, né? É, já conheci alguns pontos turísticos aí quando deu para ir. Mas estou gostando dos sítios aqui, dos lugares. Estou achando bastante aconchegante a cidade. É, para mim é um privilégio, né? Fazer parte desse time que tem excelentes goleiros fazendo parte desse time. É, conheci o Bruno através do Mohamed, lá do Brasil, do Instagram Brazuca de Luvas, que sempre tá, nos dá moral, né? Nosso guarda-redes. Sempre do Instagram, é certo. E sempre fica postando vídeo, algumas coisas lá dos melhores momentos que a gente vem fazendo. Aí ele me apresentou o Bruno. O Bruno entrou em contato comigo e a gente fechou a parceria. E essa parceria vem dando certo aí, graças a Deus. Bom, no começo, né, eu tava usando. Cheguei a usar o modelo Horus e a Ares também. Mas eu escolhi a Scorpion porque tem a opção de Aqua, né? E porque meus dedos, vocês podem ver aí meus dedos, né? Dedo comum de guarda-redes, né? São meio tortos. Então eu achei mais ela mais, como eu posso dizer, maleável assim nas mãos. E pelo fato de ter a palma aqua, que eu gosto também bastante. Porque eu gosto de estar com a palma sempre úmida, molhada, pra ter melhor grip, né? Com a bola. Ah, a Scorpion, né? Scorpion. Essa palma azul aí com ela preta e detalhe azul também. Que é a que eu venho usando atualmente. Eu acho a N1 vem na crescente boa, né? E até então eu não conhecia, que nem como falei atrás. Mas eu vi que o produto é de qualidade, outros goleiros também vêm usando, então o time da N1 está crescendo bastante, no Brasil também. Eu falo do Brasil porque sou de lá, mas aqui no Portugal também tem bastante goleiro usando, para você ver que todo mundo confia na marca e confia no material da N1. Eu posso falar por mim, né? Que é um produto que passa segurança, me dá todo o respaldo, a atenção do Bruno, do Alex, do pessoal do staff, né? Que sempre quer fazer alguma modificação e tal, tá sempre ali pra dar atenção devida. A palma, o material foi excelente, excepcional. Eu só tenho que falar só coisas boas mesmo e quem não tá no time N1, venha pro time da N1, que com certeza ela te dá o máximo de segurança.